É uma memória sistêmica de perigo, de ameaça, de exposição, de fragilidade, de sobrecarga. Bruxismo. Quantas pessoas sofrem de bruxismo? Hein? Você conhece, você sabe. Certamente você sabe. Esses dias eu estava pesquisando, existem estatísticas que dizem que 90% das pessoas já tiveram episódios de bruxismo ou têm bruxismo como um estado crônico, como um sintoma crônico. Qual que é a dinâmica sistêmica do bruxismo? É tensão, é a mente consciente e a mente inconsciente percebendo o perigo. É uma memória sistêmica de perigo, de ameaça, de exposição, de fragilidade, de sobrecarga. É a pessoa tentando digerir tantas informações que tem no seu entorno. E é claro que ela tenta e não consegue. É realmente uma sobrecarga de informações. O bruxismo geralmente tem origem na infância, tem origem no seu relacionamento com o seu entorno, quando o entorno sobrecarrega a criança, quando o entorno exige demais da criança, quando o entorno pressiona a criança com situações que realmente não está proporcional ao seu desenvolvimento neurológico. Desenvolve essa resposta orgânica do bruxismo, como se fosse o corpo tentando digerir, processar, elaborar toda essa quantidade de informações, de exigência, de pressão. Nós realmente precisamos ter muito cuidado com a exigência que nós fazemos aos nossos organismos, as exigências que fazemos acerca de nós mesmos, aquilo que nós permitimos que as pessoas façam com a gente, porque o bruxismo é uma resposta de sobrevivência do organismo. Eu não estou dando conta de elaborar essa quantidade enorme de tarefas e então começa simplesmente fazer como se fosse um processo de mastigação. De mastigar o quê? Mastigar nada, que a pessoa está dormindo, ou mesmo acordada, ou mesmo em vigília, né? Começa a cerrar os dentes, a fazer como um processo de mastigação sem ter nada ali. Nada no aparente do aparente. Porque além do aparente, ali está sendo mastigado, triturado, toda a exigência, toda a sobrecarga, tudo aquilo que está sendo exigido da pessoa. A visão sistêmica dos sintomas, ela é maravilhosa. Eu convido você a seguir comigo e continuar conhecendo. Essa explicação ajudou você? Deixa aqui nos comentários. Compartilhe com quem você quer bem, porque quem se importa serve, e só serve quem se importa. Todo sintoma tem cura, lembre-se disso.